Oi gente, tudo bem? E a receitinha de hoje vai ser um bolo de vó simples. Esse bolo ele fica muito fofinho e é bem fácil e rapidinho de fazer. Gente, eu tô aqui com 3 colheres de sopa de margarina, mas você pode usar a manteiga também, tá? Se você preferir. 1,5 xícara de açúcar. E vamos mexer primeiro aqui o açúcar com a margarina, até ficar branquinho. Lembrando, se você quiser usar o óleo também, aí é 100 ml, tá? Do óleo da sua preferência. Aí bateu aqui o açúcar com a margarina, a gente vai colocar 2 ovos inteiros. E vamos bater de novo. Eu tô batendo à mão aqui, tá, gente? Mas se você preferir, pode fazer na batedeira. Que ele vai ficar também até mais fofinho se fizer na batedeira. É que eu gosto assim, gente, fazer na mão mesmo, que eu acho mais simples. Aí bateu aqui os 3, ó, agora a gente vai colocar uma garrafinha de leite de coco e uma xícara de leite comum, tá? Bora misturar isso aqui mais um pouquinho. E pra quem já tá gostando, deixa o seu joinha aqui, hein? Ó, coloquei agora uma pitadinha de sal, que é meia colherzinha, gente, daquelas de chá. Agora a gente vai acrescentar na farinha de trigo, que são 3 xícaras de chá de farinha de trigo. Vai colocando a farinha aos poucos, tá? Ele fica um bolo grande. Lembrando que os ovos eu usei 2, né? Mas se o seu for pequenininho, gente, aí eu indico vocês usarem 3. Fica uma massa muito bonita, ó. Por último é o fermento em pó, que é 1 colher de sopa. Aí mexe só mais um pouquinho para misturar o fermento. A minha forma aqui tá untada já com margarina e eu polvilhei um pouquinho de farinha de trigo. Eu vou deixar as medidas dela aqui embaixo, junto com os ingredientes da receita, tá bom? Olha, gente, que massa bonita que fica. Ela fica super fofinha. Fica lembrando aqueles bolo... Ai, aqueles bolinhos assim, sabe? Fofinho que vende no mercado? Eu esqueci o nome. Ó, meu bolo assou em meia hora certinho, gente. O meu forno tava 180 graus. Ele ficou um bolo grande, muito fofinho. Vai fazer sucesso aí na tua casa. E vocês viram, né? É muito simples de fazer, os ingredientes também. É uma delícia para fazer na hora do cafezinho. Se vocês quiserem fazer uma calda, se quiser colocar essência de baunilha. Como eu coloquei aqui o leite de coco, então eu não coloquei essência nenhuma, tá? Fica um gostinho muito bom. E super fofinho. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado dessa receitinha. Quem gostou, deixa o seu like aqui embaixo. Quem ainda não foi inscrito, se inscreve aqui no nosso canal para acompanhar todas as receitinhas. Qualquer coisa, vocês me mandam foto lá no meu Instagram ou na página do Facebook, tá? Vai estar tudo aqui embaixo. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!